Obrigado, Sr. Presidente. Senhores deputados, eu gostaria de aproveitar este debate sobre os combustíveis para registar e fazer ainda dois breves registros. Denunciar a brutalidade sobre o império das petrolíferas do aumento indiciado ontem pela ES do gás natural de 6,9%, o que com os 20%, o aumento da taxa de IVA que os senhores promoveram, significa que em 2012 temos um aumento de 24,2%. Depois, falando de produtos petrolíferos, saudar a decisão do governo argentino de recuperar a soberania sobre a exploração, indústria, transporte e comercialização do seu petróleo. E denunciar a inadmissível intervenção da União Europeia relativamente a uma decisão soberana de um país soberano. Antes a União Europeia se preocupasse com a especulação dos combustíveis líquidos na Europa, que um dia destes, um conhecedor do assunto disse que andava à volta de 20 ou 30% acima do preço que seria normal. Conclua, faz favor. Eu vou concluir, Sr. Presidente, referindo apenas uma questão que os deputados do PSD e do CDS levantaram. Aos Srs. Deputados, o déficit a pagar pelos contribuintes é muito fácil de determinar. Muito fácil. Antes da liberalização que vocês promoveram a partir de 2004, os lucros da Galp eram, em média, de 139 milhões de euros. Depois de 2004 até 2011, os lucros da Galp são de 668 milhões de euros. Diferencial, 529 milhões de euros para os acionistas da Galp. É este o preço que hoje está nos acionistas tem mesmo que poderia terminar, estar nos consumidores de combustível, senhores deputados do PSD.